Ali mesmo. Galera, você vai me não pode me dar, não, eu tô aí. Já vai? 4h30. Pô, hein? Você tem que voltar até 8 horas. Até 7 horas tem que estar em casa. Viu? Tu tá bem aí, tu tá bem. Foi bem, verdade? Caralho, graças a Deus. Vá. Depois de 7 é 1, né? Parou, né? 8. Depois de 7 é. Depois de 6 é 6. Depois de 5 é 6. Depois de 6, passa. Depois de 7. Rapaz, deu sorte hoje, olha, alemão. Hoje deu sorte. Rapaz, ele pode jogar na Mega aí. Sem jogar, ó. Se jogar um cartãozinho de 6 dezembro, ele ganha a Mega toda. Rapaz, 8-1, a gente ganhou? Tá dando sorte. Eu tô com um pouco dor de cabeça. Seu nome não é Shaolin, não, hein? Ei. Ó, seu nome não é Shaolin, não. Tá desculpa, não. Deixa eu pegar minha sangue. Mas ele tá treinando direto. Ele ganhou porque ele tá treinando. Eu não tô treinando mais. Não, não, não. Mas ele tá treinando direto, eu. Hoje, tá jogando bem? Eu quis enganar ele umas 4 vezes, não consegui, rapaz. É o que, o Bonel? Ah, depois eu vou descontar, hein? Vou descontar depois. Já a força. A força aqui, né? Yeah.
Bate direito.